Nessa aula, iremos conhecer outras duas mutações que atuam sobre a melanina, a mutação JASP e a mutação MOB. Iremos colocar mais duas peças no nosso quebra-cabeças. Vocês verão que a mutação JASP também é uma exceção às regras gerais dos conceitos dos clássicos. Essa mutação tem suas próprias características, que são únicas, mas diferentemente das mutações FEL, asa cinza e acetinado. As características da mutação foram passadas para todos os melânicos clássicos. Agora, a mutação MOGNO não. Ela tem as suas características, mas respeita as demais regras da avaliação. A mutação JASP, assim como o fator vermelho, foi introduzido nos canários através da hibridação. No caso dos JASPs, foi utilizado um pintassilgo sul-americano, Carduelis megalanica, por um criador espanhol. Abelan começou esse trabalho em 1995, cruzando esse pintassilgo com canárias verde intenso e azul. Já em 2005, com R4 férteis e a certeza de ter conseguido passar a mutação para os canários, dedicou-se a transmitir suas características para os demais melânicos, o ágata, o canela e o isabelino. É uma mutação dominante. Os canários JASPs têm como característica a modificação da tonalidade da melanina na raquide e na borda da pena, deixando-as com a melanina escura, formando entre ela uma área com melanina mais clara. A felmelanina e o lipocromo não são afetados, mas a característica que traz o maior diferencial é a grande redução da melanina localizada nas remiges primárias, conhecida como padrão alar. Esse efeito é repetido na porção central das penas da cauda, característica essa trazida pelo pintassilgo. Essa mutação pode atuar tanto como simples diluição como em dupla diluição. Os canários JASPs participam dos concursos nos negros, canelas e ágatas. E agora veremos o que precisa ser analisado em cada um deles e o que é mais valorizado no canário afetado pela mutação. São os azuis, verdes e cobres afetados pela mutação JASP. Vamos entender onde um melânico clássico se modifica quando for um canário JASP. A mutação faz com que a raquide e a borda da pena fiquem na tonalidade cinza muito escuro e entre elas uma tonalidade cinza aço. Essa distribuição na pena e a superposição das penas forma um desenho alinhado composto de estrias paralelas. Esse desenho deve ser evidente também na cabeça. E claro, o padrão alar deve ser muito bem evidente, mas não muito grande. Deve ter até 60% do comprimento visível das remiges primárias e 40% das penas exteriores da cauda. O bico, as patas e as unhas devem ser negros. O melhor negro JASP que buscamos é um canário que tem um desenho alinhado de estrias paralelas, formado pelas suas penas, com a raquide e as suas bordas na tonalidade cinza muito escuro, e entre elas a tonalidade cinza aço. Deve ter também o desenho na cabeça, estria nos flancos, o padrão alar bem definido nas dimensões que falamos há pouco. Deve ter a ausência de felmelanina e o bico, as patas e as unhas negras. Devemos evitar os negros JASPs que tenham muita felmelanina, penas não afetadas pela mutação, padrão alar estendido para as penas que não as primárias nas remiges e o desenho que tem a tendência para o escamado. São os canelas afetados pela mutação JASP. Vamos entender onde um melânico clássico se modifica quando for um canário JASP. A mutação faz com que a raquide e a borda da pena fiquem na tonalidade marrom acinzentada, e entre elas, uma tonalidade marrom acinzentado mais claro. Essa distribuição na pena e a superposição das penas forma um desenho alinhado composto de estrias paralelas. Esse desenho deve ser evidente também na cabeça. E claro, o padrão alar deve ser bem evidente, mas não muito grande. Deve ter até 60% do comprimento visível das remiges primárias e 40% das penas exteriores da cauda. O bico, as patas e as unhas devem ser amarronzados. O melhor canela JASP que buscamos é um canário que tem o desenho alinhado de estrias paralelas, formado pelas suas penas com a raquide e suas bordas na tonalidade marrom acinzentado. E entre elas, a tonalidade marrom acinzentado mais claro. Deve ter também o desenho na cabeça, estrias nos flancos, o padrão alar bem definido nas dimensões que falamos acima e deve ter ausência de felmelanina e o bico, as patas e as unhas amarronzadas.
Devemos evitar os canelas jaspis que tenham muita felmelanina, penas não afetadas pela mutação, padrão alar estendido para as penas, que não as primárias nas remiges, e o desenho que tem a tendência para o escamado. São os ágatas afetados pela mutação jasp. Vamos entender aonde o melânico clássico se modifica quando for um canário jasp. A mutação faz com que a raquide e a borda da pena fiquem na tonalidade cinza, e entre elas uma tonalidade cinza mais claro. Essa distribuição na pena e a superposição das penas formam um desenho alinhado, composto de estrias paralelas. Esse desenho deve ser evidente também na cabeça. E claro, o padrão alar deve ser muito evidente, mas não muito grande. Deve ter até 60% do comprimento visível das remiges primárias e 40% das penas exteriores da cauda. O bico, as patas e as unhas devem ser claros. O melhor ágata jasp que buscamos é o canário que tem um desenho fino e descontínuo, formado pelas suas penas com a raquide e as suas bordas na tonalidade cinza, e entre elas a tonalidade cinza mais clara. Deve ter também o desenho na cabeça, estrias nos flancos, o padrão alar bem definido nas dimensões que falamos. Deve ter também a ausência de felmelanina e o bico, as patas e as unhas claras. Devemos evitar os ágatas jaspis que tenham muita felmelanina, penas não afetadas pela mutação, padrão alar estendido para penas que não as primárias nas remiges e o desenho que tem a tendência para o escamado. A mutação mogno é outra mutação brasileira, assim como a mutação urucum. Surgiu no final da década de 90. Quando surgiram, participavam dos concursos como canários opalinos, mas com o passar do tempo e a evolução da mutação, viu-se se tratar de outro mutante. Recebeu esse nome em homenagem à madeira mogno, que são de cor castanho avermelhada, já que os primeiros canários mutantes foram canelas mogno. É uma mutação autossomal. Os canários mognos têm como característica a alteração das melaninas e da redução da felmelanina. Essa alteração faz com que a eumelanina se inverta e se concentre sobre o canal medular da pena. Assim como nos opalinos, a parte inferior do canal medular é mais escura do que a parte superior. Porém agora, diferentemente dos opalinos, os mognos não apresentam reflexos azulados na plumagem. Os canários mognos participam dos concursos nos negros, canelas e ágatas. E agora veremos o que precisa ser analisado em cada um deles e o que é mais valorizado no canário afetado pela mutação. São os azuis, verdes e cobres, afetados pela mutação mogno. Vamos entender aonde um melânico clássico se modifica quando for um canário mogno. A mutação faz com que a eumelanina do clássico se modifique de forma que se torne de tonalidade cinza-negro e a cor de fundo se mostra na tonalidade cinza-chumbo e sem reflexos azulados. Outra característica da mutação é a cor negra na parte inferior do canal medular, das remiges e retrizes. O desenho deve ser idêntico ao clássico, largo, contínuo e paralelo, com a cabeça demonstrando forte expressão melânica. O bico, a pata e as unhas devem ser negros. O melhor negro mogno que buscamos é o canário que tem o desenho idêntico ao clássico, na tonalidade cinza-negro oxidada, e a envoltura na tonalidade cinza-chumbo. Ausência de felmelanina, cabeça com forte expressão melânica e ainda o bico, as patas e as unhas negras. Devemos evitar os negros mognos que tenham muita felmelanina. Desenho fino ou confuso, a presença de reflexos azulados, a superposição de mutações com o ônix e o opalino e ainda pouca envoltura. São os canelas afetados pela mutação mogno. Vamos entender aonde o melânico clássico se modifica quando for um canário mogno. A mutação faz com que a eumelanina do clássico se modifique de forma que se torne de tonalidade marrom escura acinzentada. E a cor de fundo se mostra na tonalidade marrom acinzentado mais claro e sem reflexos azulados. O desenho deve ser idêntico ao clássico, largo, contínuo e paralelo, com a cabeça demonstrando forte expressão melânica. O bico, as patas e as unhas devem ser amarronzadas. Cabe aqui a explicação de que, embora o cinza seja uma matiz do negro, o marrom acinzentado é um aspecto observado nos canelas mognos,
acontece principalmente pela inversão da eumelanina marrom e a sua concentração em torno da Rax. O melhor canela mogno que buscamos é o canário que tem o desenho idêntico ao clássico, na tonalidade marrom acinzentada oxidada. A envoltura na tonalidade marrom acinzentada, a cabeça com forte expressão melânica e desenhada, e ainda o bico, as patas e as unhas amarronzados. Devemos evitar os canelas mognos que tenham muita feomelanina, desenho fino ou confuso, a presença de reflexos azulados, a superposição de mutações como o ônix e o opalino, e ainda pouca envoltura. A mutação mogno também foi aprovada nos ágatas. Começou a ser apresentada em concursos em 2019, e ainda é uma nova cor que encontra-se em evolução. Em um futuro próximo, também faremos uma aula sobre os ágatas mognos. No vasto e complexo mundo da ornitologia, conhecimento nunca é demais. Busque sempre fontes confiáveis de informação e estude sempre. E agora que já conhecemos todas as mutações e as suas características, vamos entender como funcionam os demais critérios de avaliação. Vem com a gente nesse voo!